Olá, bem-vindos ao canal de YouTube da Golden Bat. No nosso vídeo de hoje vamos falar da importância do capacete para a prevenção de acidentes. Os capacetes são os únicos elementos obrigatórios no equipamento de proteção dos motociclistas. A sua importância para a diminuição da gravidade das lesões provocadas pelos acidentes com motos foi comprovada há muitos anos e, por isso, o uso passou a ser obrigatório. Mas os capacetes também são importantes para a prevenção dos acidentes. Da sua qualidade e estado de conservação depende a fiabilidade da leitura de tudo o que nos rodeia. Para garantir uma visão perfeita, é preciso que a viseira possua uma elevada classe óptica, esteja limpa e não apresente riscos. No inverno, não deverá embaciar. O desenho da calota do capacete deverá ser aerodinâmico e permitir um nível de ruído reduzido, para que os sons que nos rodeiam sejam perceptíveis. Os forros devem ser confortáveis e permitir ventilação. Um capacete desconfortável é sinónimo de distração e fadiga. Utilizem sempre equipamento de proteção certificado e circulem em segurança. Foi um prazer estar convosco e até ao próximo vídeo.